Zé, o que vocês estão achando da festa? Tá sensacional, tá ótima. Realmente muito foda, tá da hora. Parabéns aos organizadores, muito louco. A gente tava até já foi foda, agora nós tá aqui comparecendo. E tipo, nada melhor, sempre é lá vir, escolhe aí. Valeu galera pela entrevista e boa festa pra vocês. I don't want no pop.